Lote 132, nós temos uma Tiguan 2010, modelo 2011. Eu tenho 12.800. 13.800 na Tiguan. 13.800 eu preciso um pouco mais. 13.800, 13.800, nada mais. Deixamos em aberto. Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, vamos ver vários carrões sinistrados aqui nesse vídeo. Então, já deixa aquele like, o joinha, que esse vídeo aí tá merecendo, hein, pessoal? Lote 106, Toyota RAV4 2018, modelo 2019. 65.800. Preciso ainda um pouco mais. 65.800, nada mais. Deixamos em aberto. Olha aí, hein? 57% da Fipe ficou essa Toyota RAV4, hein, pessoal? Ficou para o próximo leilão, 2018-2019, essa Toyota RAV4, cheirando a nova, hein, pessoal? E aí, o que, que vocês acharam? Vale ou não vale a pena aí por esse preço, hein? Deixa nos comentários dos vídeos, deixa nos comentários aí e também deixa nos comentários os veículos que vocês querem ver nos próximos leilões. Assim que aparecer, né, eu filmo para vocês. Olha aí a pancadinha desse lado. Foi bem forte, hein? Será que fica caro esse conserto aí? Lote 122. Nós temos um Volvo XC60 2010, modelo 2011. É um veículo salvado de incêndio. Tem oferta de 20.500. 20.500, eu tenho por esse Volvo 20.500, nada mais. 20.500, eu tenho. Vinte e um e quinhentos. 21.500 eu tenho no lote 122, nada mais. 21.500, 22. 22 eu tenho agora, 22. Nada mais. 22 vou vender. 22.000. Uma. 22, duas. 22, vendido. Lote 89, nós temos uma BMW 328i 2016, modelo 2017, tem oferta de 72.000, 72.500, 79, nada mais, 500. 79, 80.000. 80.000 eu tenho agora, nada mais. 80.500. 80.500. 81. 81. Nada mais. 81.000. Vou vender 81. Nada mais. 81.500. 81.500. Nada mais. 81.500. Vou vender. Nada mais. 81.500. Uma. 81.500. Duas. 81.500. Vendido.
E essa BMW aí, parece que tava inteira, hein? Mas no final do vídeo eu vou colocar aquelas informações do edital do veículo, né? E ensinar vocês a ler, né? Dar várias dicas sobre os leilões, o que é sinistro, média monta, pequena monta e por aí vai, beleza? Ensinar como se participa de um leilão, ok? Lote 96 é uma Mercedes SLK 200 2007, modelo 2008, 38 mil. 38 eu preciso mais. 38, 38, nada mais. Deixamos em aberto. Lote. E essa Mercedinha aí, hein? O cara compra um carrão com motor, né? Mas é barbeiro, dá nisso daí, né? Então tá aí, pessoal. Não adianta nada ter um motorzão, mas não sabe dirigir, beleza? Lote 87, Honda CR-V 2010, modelo 11, 14.800. 14.800, eu preciso mais. 14.800, nada mais. Deixamos em aberto. Olha aí essa CR-V, hein, pessoal, 38% da Fipe, já com os 5% e o ICMS, hein? Então tá aí, vários carrões aí sinistrados, né? Só lembrando, né, pessoal, muito desses carros aí, como as peças são bem caras, né, aqui no Brasil, né, de veículo, muito desses carros nem compensam consertar, né? Vale muito mais a pena o cara desmontar, vender as peças ali, capaz que vai ganhar muito mais dinheiro, com certeza vai ganhar muito mais dinheiro do que consertar o carro aí e tentar vender, né? Porque sinistro, principalmente média monta, como esse daí, fica marcado no documento, então o carro desvaloriza bastante. Só lembrando, no final do vídeo, vamos ver essas informações aí do edital e vou dar várias dicas para vocês, ok? Lote 91, Hyundai Creta 2018. Tem oferta de 35.200. 35.200. Nada mais. 35.200. Vou vender 35.200. Nada mais. 35.200. Uma. 35.200, duas. 35.200, vendido. Olha aí, essas SUVs aí, até sinistrada é cara, em 65% da Fipe ficou essa Hyundai Creta aí com os 5% e o ICMS. É um carro que vende rápido, mas tá aí, né? Tá sinistrado. O cara vai gastar uma boa grana aí para consertar esse carro. Lote 85, nós temos uma Cherokee 2011, modelo 12. Tem uma oferta inicial de 28.900. 28.900 eu tenho pela Cherokee, nada mais. 28.900. Vou vender. Nada mais. 28.900. Uma. 28.900, duas. 28.900. Vendido. Olha aí, hein? 28.900, essa Cherokee, hein? Ficou por mais ou menos 52% da Fipe aí, essa Cherokee. E aí, compensa ou não consertar esse carro aí, hein? Quem conhece de mecânica aí desses carrões, deixa nos comentários aí a opinião de vocês, beleza? Audi A4 2017, modelo 2018, 58.100. 58.100, eu preciso um pouco mais. 58.100, nada mais. Deixamos em aberto. Olha aí, esse Audi A4 aí também ficou para o próximo leilão, hein, pessoal? Quem quiser aí, tiver interessado, um Audi A4 aí para recuperar
ou então tirar as peças aí, né, para vender no próximo leilão lá em Curitiba, beleza? Esse leilão acontece toda quarta-feira. No final do vídeo ali, vou explicar para vocês, né, como encontrar o leilão, como não cair em site de leilão falso aí, né? Tem muito site, né, usando os nomes dos leiloeiros, né, dando golpe aí no pessoal. Então, no final do vídeo aí, para quem tá iniciando, beleza? Lote 140, nós temos um Palio Adventure 2009, modelo 10, também recuperado de furto. Lote 140, eu tenho 15.300. 15.300, 15.300. Nada mais. 15.300, vou vender. 15.300, 15.500. 15.500 eu tenho agora. Nada mais, 15.700. 15.700. 15.700 vou vender. Nada mais. 15.700. Uma. 15.700, duas. 15.700 vendido. E por último aí, essa Palio Weekend aí, recuperada de furto, essa Palio aí, beleza? Conforme prometido aí, vamos ver as informações do edital, né? As informações que ficam ali, né, no edital, no site do leilão, ou então ali na, quando você vai visitar o leilão ali, os lotes, né, você recebe aquele encarte com essas informações, ou no para-brisa do veículo também você encontra essa informação. Então, falta de informação é que não é. Se o cara fizer besteira no leilão, como já vi muita gente aí comprar carro sinistrado, como aquela BMW, aquele Volvo ali, né, pensando que o carro estava em bom estado de conservação, né, em bom estado tal, é recuperado de sinistro, de banco, né, já vi muita gente fazer isso, e depois quer desfazer negócio, né, fica reclamando aí que não foi avisado e por aí vai. Falta de informação aqui não é, é preguiça mesmo, beleza? Esse leilão aqui é o Favareto Leilões, ele acontece toda quarta-feira em Curitiba, beleza? Sempre lembrando, pessoal, favaretosleilões.com.br. Tem um site aí, favaretosleilões.com, que tá dando golpe aí e muita gente caindo. Então, nunca entra em site de leilão.com. Viu um site de leilão.com? Sai fora aí, que a chance de ser golpe é enorme, beleza? Essa daqui era uma Cherokee, né, o lote 85, é da Porto Seguro esse carro, né, o antigo proprietário bateu ela, né, a seguradora viu que não compensava consertar, né, só lembrando, as seguradoras são obrigadas por leis a colocar peças novas ali e originais, não pode colocar peça paralela e nem de segunda mão, então qualquer pecinha aí desses carros aí é um absurdo, né, de carro popular já é caro, imagina uma peça desses carros, um farol de uma Cherokee dessa daí deve ser uns 5 conto, beleza? Então tá aí, mas quem compra, né, pode recuperar, arrumar ela com qualquer tipo de peça, beleza? Aqui, então era um Jeep Cherokee, carroceria, tal, aberto, loja 85, sinistrado, no ano 2011, 2012, cor preta, gasolina, o combustível, né, a transferência em São Paulo, CRLV não tá pronto, né, vai ter que correr atrás da documentação, o DUT 30 dias, né, para a seguradora liberar a documentação, né, eles pedem ali, a placa inicial, final, chave sim, ar-condicionado, direção hidráulica, odômetro, não conseguiram pegar, câmbio automático sim, despesa administrativa, ó, pessoal, 3 mil, hein, 3 mil reais, hein, olha aí, já é uma despesinha grande, hein, isso aí pode botar água no chope aí de muita gente, beleza? Então, toma cuidado. O bom desse carro aqui, olha aqui é as observações, né? Como eu falei para vocês, eu falo sempre, todos os vídeos. Todo veículo que entra no leilão, ele passa por uma vistoria cautelar. Então, eles vão checar a parte mecânica, numeração de motor, câmbio, chassi, documentação do veículo e por aí vai, beleza? Então, eles colocam aqui nesse campo observação. No caso, essa Cherokee, ela foi
classificada como média monta, né? No caso, ali na hora da batida, o oficial ali, o cara que atendeu, né, a ocorrência ali, o policial provavelmente, classificou ela como média monta. Então, o bom desse carro, né, que carros é pequena monta, né, quer dizer, pequena monta, não aparece na documentação. O cara vai consertar, é só ir no Detran, né, regularizar a documentação. Não precisa fazer Inmetro, Polícia Civil e nada. É só ir no Detran regularizar a documentação e não vai aparecer na média, na documentação. Então, né, isso é bom que não desvaloriza tanto o carro. Mas o carro sem CRLV, regularização por conta do arrematante, prazo de entrega da documentação, 30 dias úteis, beleza? Prorrogável se houver perrengue no Detran. Então tá aí, pessoal. Esse aqui é um exemplo de um carro pequena monta. Agora vamos ver um carro média monta. Esse daqui já é um. É a Toyota RAV4, né, que nós vimos ali logo no começo do vídeo. É o lote 106 da Porto Seguro, Toyota RAV4, 4x2, o lote 106, sinistrada, 2018, 2019, cheirando a nova, hein? Cor cinza, gasolina, é a transferência São Paulo, CRLV também não está pronto. Documento, 30 dias eles pedem. A placa inicial, final, sem chave, ar-condicionado, direção hidráulica. Câmbio automático, sim, também 3.262, hein? A taxa de pátio. Então, olha bem essas taxas de pátio aí antes de dar lance nos veículos aí, né? Que olha, pode botar água no chope aí, pessoal. Então, vamos nos campos observação, ó. Observação aqui, ela é média monta, pessoal. Então, o que acontece aqui? Média monta, você, né, vai comprar o carro ali, né? O agente de trânsito ali classificou ela como média monta, né? Que é um carro provavelmente vai ser difícil voltar ao normal ali, né? Então é um carro que vai ter que trabalhar bem em cima dele. Então você precisa ir no Inmetro, né? Fazer depois que de consertar o carro, vai ter que ir no Inmetro, tirar um laudo, né? O pessoal do Inmetro vai olhar o carro, vai ver se o carro não coloca em risco nem os ocupantes, nem terceiros, né? Mas também, às vezes você tem que, se o carro tiver o carimbo ali, né, o adesivo da Polícia Civil no para-brisa, você, antes de ir no Inmetro, tem que ir na Polícia Civil do Paraná, né, levar as notas fiscais das principais peças ali, né, para eles liberarem. Aí libera, vai no Inmetro, tira ali o laudo do Inmetro, depois vai no Detran regularizar a documentação. Mas mesmo assim vai ficar a observação de recuperado de sinistro no documento. Provavelmente afetou várias peças aí, né? Mais cara do veículo. Com certeza, quem vai comprar não vai pegar a peça original e nem nova. Vai tentar pegar a peça de segunda mão aí, a mais barata. Então, com certeza, né? O futuro comprador vai estar ciente, né, que esse carro aí vai dar problema, né? A chance de dar problema é muito grande, porque sabe que quem consertou não usou peça original e nem a nova, né? Porque senão a seguradora teria consertado, beleza? Então tá aí, CRLV, necessário laudo veicular e por aí vai. Essas informações que eu te falei, beleza? Então tá aí, pessoal. E agora eu vou deixar a tela dos outros veículos. Aí você vai passando ali, né? Vai pausando nas informações que te interessam, beleza? Um abraço para vocês aí. Até a próxima, beleza? Só lembrando, pessoal, quem puder aí, compartilha também, né? Compartilha o vídeo aí nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp, Facebook aí, né? Ajuda o canal e ajuda também aí você, né? Numa dessa tem algum parente, algum amigo aí nessas redes sociais que está a fim de participar de leilão também, né? Já junta aí os dois, né? Fica bem mais fácil aí, né? Junta o capital dos dois, ou então junta os dois para ir para pegar a estrada junto aí, fica bem mais fácil aí do que ir sozinho. Ô, beleza? Um abraço.